Rafael e Beatriz, contem alguma coisa inusitada sobre vocês. Então, esse fato de a gente já se conhecer, eu conheci a família dela há 30 anos e a gente nunca se ter visto. Nos encontramos no aniversário do tio dela. Que eu não me lembro. Que ela não, não se me lembra. lembro. Mas eu Fui apresentada para ele, mas eu não me lembro. Mas ele falou que lembrava todos os detalhes, mas eu não lembrava dele. Imagino. O sorriso lindo dela. Já foi a primeira vista.